Muito boa tarde, povo de Deus, sejam todos bem-vindos à tarde da bênção, onde quer que você esteja. Deus te abençoe, te proteja, te guarde, te livre do mal, separa o copo com água. No final do vídeo nós vamos orar, estamos nesse propósito de fé e tendo a certeza que milagres acontecerão na terra. A palavra que o Senhor nos concede é Mateus 9:16, diz assim: ninguém põe remendo de pano novo em roupa velha, pois o remendo forçará a roupa, tornando pior rasgo. Quem se põe vinho novo em vasilha de couro velho? Se o fizer, a vasilha arrebentará, o vinho se derramará e a vasilha se estragará. Ao contrário, põe-se vinho novo em vasilha de couro nova e ambos se conservam. Odres novos. Nos tempos antigos usavam-se odres feitos de pele de cabra para guardar o vinho. O vinho se expandia e os odres novos se esticavam, mas um odre já usado, esticado, estouraria. Jesus traz uma novidade que não se pode ser confinada em antigas formas. Glorificado e exaltado seja o nome do Senhor. Veja bem o que nos diz a palavra de Deus, né? Os discípulos de João estavam perguntando por que que eles jejuavam e os discípulos de Jesus não estavam jejuando. E o Senhor disse que enquanto o noivo estivesse com os convidados, eles não poderiam ficar de luto, mas quando o noivo fosse retirado, aí sim eles poderiam jejuar. Até hoje os judeus estão apegados ao Antigo Testamento. E no Antigo Testamento tinha o dia da expiação pelos pecados. E cada pecado cometido era um tipo de animal que era sacrificado. Mas Jesus veio ao mundo e pagou o preço e foi expiação pelos nossos pecados. O preço foi de sangue, e é no sangue de Jesus Cristo que nós somos lavados e remidos. Quando todos nós temos duas criaturas morando dentro de nós, somos um odre velho, mas quando conhecemos Jesus, passamos a ser um odre novo. E o sangue de Jesus Cristo é esse sangue que nos purifica de toda a mancha do nosso passado. É por isso que a palavra de Deus nos diz que em Cristo nós somos nova criatura e nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Então, essa palavra é para você. É para você que talvez seja um odre velho. É um odre velho, conheceu Jesus, mas ainda está praticando coisas que você cometeu lá na antiga aliança, aliança do mundo. A Bíblia diz que todos nós pecamos. Todos nós, quem tiver pecado, tira a primeira pedra, pecamos. Mas em Cristo, nós somos purificados quando nos arrependemos e assim nós fazemos uma nova aliança com Cristo. Né? Então, o Novo Testamento, Jesus já pagou o preço pela nossa salvação, pelos nossos pecados, e sobre as suas pisaduras nós somos sarados e curados. O vinho simboliza o sangue de Jesus Cristo. O vinho simboliza a alegria, assim como o Senhor transformou a água em vinho lá em Caná da Galileia. Ele quer transformar. Ele quer transformar esse odre velho em um odre novo para receber novo vinho. Porque se colocar um vinho novo em um odre velho, corre o risco de estourar. Se Jesus te purifica hoje de toda a mancha do pecado e você continua na mesma prática, você não vai suportar. Então é necessário que você deixe as velhas práticas, que você faça essa aliança com Jesus Cristo, participe da mesa da comunhão e peça perdão se você errou, se você pecou. O Senhor quer escrever uma nova história para você. O Senhor quer refazer esta aliança no sangue dEle, onde há cura, há perdão, há expiação pelos nossos pecados. Não se coloca remendo de pano novo em pano velho. Eis que as coisas velhas se passaram. O Senhor está escrevendo uma história nova para você. Mas para você receber o novo de Deus, você vai ter que deixar algumas coisas para trás. Você vai ter que tomar uma decisão.
É decisão servir a Deus. É decisão deixar aquilo que não agrada a Deus. Então, se você quer seguir de mãos dadas com Jesus, que é o teu noivo, que em breve vem buscar uma igreja lavadas e remidas no sangue dele, você vai ter que deixar as práticas que ficou lá no teu passado. O Senhor tem um segundo tempo, e esse segundo tempo para você é uma nova oportunidade. O Senhor quer te dar uma alegria verdadeira, uma alegria que esse mundo não pode comprar, uma alegria eterna. Ele veio para dar vida e vida eterna, e esta é a maior promessa que Ele nos fez. Deixando as coisas que para trás ficou, eu avanço para as coisas que já está adiante, prêmio da salvação. Então para de olhar para o passado, para de cair no mesmo erro, não deixe que essa alegria, não deixe que você venha perder este algo que Deus colocou na tua vida. Você é um odre novo, está vivendo novidade de vida. Então não deixa que as práticas do passado venha te contaminar, venha te deixar cair novamente. Jesus, Ele quer refazer a tua história. Jesus, Ele quer mudar você, mas de dentro para fora. Não adianta nada Ele colocar um vinho novo e um odre velho. Enquanto você tiver com as mesmas atitudes lá do passado, é necessário uma mudança. Uma mudança de comportamento, uma mudança de visão, uma mudança no teu modo de agir. Então só obtivemos a salvação quando a gente faz uma escolha. Eu escolhi servir a Deus e deixar tudo que não agrada para trás. E hoje eu sou uma pessoa bem resolvida, tenho uma alegria que o dinheiro não comprava no mundo, e com Cristo nós somos mais que vencedores. Então que você faça o mesmo hoje. Receba Jesus no seu coração, receba Jesus na sua vida, receba o perdão. Muitas pessoas estão infelizes porque estão guardando lá traumas, estão guardando lá do passado uma história de fracasso, estão guardando o passado, coisas que aconteceu que até hoje você não esquece, porque você ainda está lá como odre velho. É tempo de avançar. É tempo de deixar algumas coisas para trás para viver uma nova experiência com Cristo. E se nós estamos vivendo novidade de vida, nós vamos ser templo e morada do Espírito Santo. E o Espírito Santo, quando mora dentro de nós, quando Ele habita dentro de nós, quando há purificação, porque Deus não vai habitar em templo sujo. O Espírito Santo é santo. Então quem for santo, santifique-se mais ainda. Quando você é um outro novo, que deixa as práticas erradas para trás e vive novidade de vida, então o sangue de Jesus te purifica, você fica em comunhão com os céus e o Espírito Santo passa a habitar dentro de você. Então no mundo nós vamos ter aflições, mas vamos ter o Consolador para nos consolar, vamos ter o Consolador para interceder por nós. Então vai ficar mais fácil vencer as lutas diárias. Então servir a Deus é uma opção. Deixar o outro velho para trás também é uma opção. Deixar de estar remendando, sabe? Colocando um tempo novo, uma história velha. Tem história velha que não vale a pena você investir. Você tem que viver a novidade de Deus. Porque se você colocar o novo no velho, corre o risco de estourar tudo, de rasgar tudo. Quantas pessoas estão com o coração rasgado por tentar voltar atrás e cair no erro, cair no pecado. Então cuida do teu coração, cuida da tua salvação, cuida do teu passaporte. Não deixe mais o pecado manchar essa noiva de Cristo que é você, manchar tuas vestes. Então há purificação para você, há remissão dos pecados no sangue de Jesus Cristo. Ele quer te lavar com esse sangue que vai te purificar de toda mancha. Ele quer te dar uma alegria que o mundo não pode te dar. Amém? Que você possa viver novidade de vida com Jesus Cristo e que você possa deixar para trás aquilo que te puxa para trás. É tempo de olhar para frente, é tempo de aguardar o Deus. Porque a Bíblia diz que a qualquer hora, a qualquer momento, ele virá como ladrão. O noivo virá e ele só vai buscar aqueles que tomaram a decisão da vida de fazer aliança com ele, renunciar às coisas que no mundo, tomar sua cruz e segui-lo.
Então segue Jesus e deixa que passou, passou. Onde quer que você esteja, dobre os teus joelhos em nome de Jesus e nós vamos orar. Assim como o Senhor transformou aquela água em vinho, e o vinho significa o sangue de Jesus Cristo. No sangue de Jesus Cristo nós podemos nos alegrar. No sangue de Jesus Cristo nós somos purificados e sarados. Meu Senhor, aqui através dessa água, seja colocada nesses odres que estão tomando a decisão agora de mudar de vida, de olhar para frente, de entregar as suas vidas a Jesus Cristo. Senhor, em teu sangue, Jesus, nós pedimos a purificação do nosso interior e que do nosso interior venha fluir rio de águas vivas e que o Espírito Santo venha habitar em nós, que possamos ser moradas e templo do Espírito Santo de Deus. Nos purifica de toda mancha, todos os traumas do passado, toda a tristeza e nos dê, Senhor, essa alegria que o mundo não pode nos dar. Tua palavra diz que quem for santo, se santifique-se mais. Senhor, lava as nossas vestes no teu sangue carmesim. Prepara a tua igreja, Senhor, para se encontrar contigo. Meu Deus, aqui eu apresento essas pessoas que estão se reconciliando contigo agora. Se você quer se reconciliar com Jesus, diga, hoje eu estou fazendo uma nova aliança com o sangue de Jesus. Se você nunca aceitou Jesus, diga assim, Senhor Jesus, eu te aceito como o único e suficiente Salvador. Escreva meu nome no livro da vida, perdoa os meus pecados. Eu hoje declaro que sou teu servo, Senhor. Eu declaro que o Senhor é o meu único e suficiente Salvador. Que esta água, Senhor, venha purificar os corações e as mentes de toda a prostituição, de toda a mentira, de tudo aquilo que afasta a tua presença, Senhor. Retire tudo de nós, só não retire a tua presença, Senhor. É assim que nós te pedimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito. Amém? Beba dessa água consagrada, tendo a certeza de que a sua decisão através da tua fé está eliminando tudo aquilo que te afastava da vida eterna, da salvação, do Espírito Santo de Deus. Deus abençoe cada vida e fique atento, que a qualquer hora, a qualquer momento, o noivo vai vir buscar a sua igreja lavada e remida no sangue de Jesus. É tempo de tomar uma decisão. Deixar a história de fracasso para lá, a história de mentira para lá, o que não deu certo para lá e viver em novidade de vida. Nenhuma condenação há. Deus te abençoe, deixa teu like, compartilha essa mensagem com mais alguém.